Veja o que acontece quando eu coloco água no meio da mata. 3 raposas visitaram o bebedouro para tomar água. Aqui, vemos um grupo de anuis aproveitando a sombra e a água fresca. Uma família de saguis também vieram em busca de água. Veja a tranquilidade deles mesmo estando no chão. O gavião carijó decidiu descer do alto e vir se banhar para aliviar o calor. Aqui foi possível ver um teio de tamanho médio passando em frente à câmera bem calmamente. Já durante o período noturno, esse cachorro do mato veio sozinho em busca de amenizar sua sede. E no outro dia, um casal de bem-te-vi aproveitaram ao lado de uma casaca de couro amarela a pouca água que ainda restava.